crying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. Staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? Você sempre me faz do porquê eu te amo. É por causa desse normal nosso. A gente só foi fazer as coisas. As coisas aconteceu e não era pra acontecer. A gente tá aqui. Mas de coração, eu espero te fazer muito feliz. Que esse normal nosso continue. Que a gente continue se amando por muito, muito tempo, até que a morte separe. Meu amor, olha onde estamos. Quem diria que há 4 anos atrás nós seríamos esse momento. Você chegou na minha vida todo fechado, quieto, bruto, achando que tudo seria do seu jeito. Mas vimos que não é, não é mesmo? Você na realidade chegou pra me fazer transbordar, meu amor. Me mostrou a mulher forte que eu sou e corajosa. Nesse tempo juntos, pude ter a certeza do homem que escolhi pra minha vida. Sei que é clichê falar, mas
não serei a mulher perfeita, estou longe de ser. Mas serei a sua mulher, a sua esposa. E a partir de hoje estarei ao seu lado para qualquer circunstância da vida. Prometo te fazer muito feliz e que Deus nos abençoe cada vez mais, iluminando a nossa família que está nascendo nesse momento. Eu te amo e agradeço por tudo que fez e faz por nós.